Olá, meu nome é Felipe Chesca, eu sou enólogo e sommelier da Gandu Importadora e hoje vou estar falando para vocês de um vinho produzido a partir da uva Pinot Noir de uma safra muito especial. Sempre que a gente fala dessa variedade, a gente lembra dos vinhos da Borgonha, com sua estrutura, vinhos carnudos ao paladar e de algumas apelações, inclusive, que têm até um grande potencial de envelhecimento. Por outro lado, os vinhos produzidos no Novo Mundo, que são mais leves, mais frescos, frutados no aroma e de paladar delicado e para o consumo jovem. Mas no Chile, exatamente no Vale de Casablanca, que é circulado por uma lenda que diz que pequenos duendes protegem todos os vinhedos lá cultivados, que a gente encontra uma condição de solo marcado pela presença de argila vermelha e granito, que podem dar estrutura para a uva lá cultivada, ao mesmo tempo um clima seco, com noites frias, dias quentes, ventos frios que vêm do Oceano Pacífico e um umbolt, que é uma corrente de ar frio que vem da Antártica, dão condições que, somadas, são perfeitas para o cultivo de uvas que dão vinhos delicados e complexos, que é o caso da variedade Pinot Noir. E é nessa região que essa lenda é marcada ainda por uma coisa: existe um duende-chefe, que é marcado pelo uso de um gorro vermelho. Esse duende sempre está no topo de uma única e pequena colina da região, que é onde se encontra o maior tesouro dela. Esse duende chama-se Eru. E o vinho que a gente vai falar hoje é exatamente o vinho em homenagem a ele, o Eru Pinot Noir, feito com as uvas de uma colina de apenas 1 hectare, muito ensolarada. Esse vinho tem colheita manual, seletiva, passa por um processo de pré-fermentação a frio para garantir uma extração maior de compostos e componentes da casca. Após ela, ainda vai passar por mais 12 meses maturando em barricas de carvalho francês. O que já era de se esperar desse vinho: muita complexidade, estrutura, frutas e aroma de especiarias no paladar e nariz. Mas essa safra aqui é a 2011, uma safra histórica, 9 anos de maturação. E esse vinho aqui é perfeito para os apaixonados de vinhos maturados e também da uva Pinot Noir, que pode ser servida diretamente na taça, dando uma característica específica, ou então ele pode seguir ainda para um decanter, onde ele vai passar por um processo de oxigenação muito mais intenso. O que que eu sinto ele diretamente da taça? Um vinho que, apesar da sua coloração ainda vermelho rubi, indo para um granada, tem aroma de frutas maduras, geleia, ameixa. Tem um toque lácteo que lembra um pouco de chocolate, de baunilha no aroma. E no paladar, ele é sedoso. Ele é muito elegante, ele é delicado, uma acidez ainda muito viva, um tanino muito fino e redondo no paladar. Agora vamos comparar com esse aqui, que ficou 30 minutos maturando no decanter. Coloração, obviamente, vai ser a mesma, porém o aroma totalmente diferente. Aqui a gente sente aquelas notas que a gente espera num grande vinho da Borgonha. Um aroma que lembra couro, chocolate amargo, tabaco. Tem uma nota de terroso, de cogumelos, mas sem perder, bem ao fundo, muito delicado, aquela fruta muito madura. E na boca, ele ainda é muito mais elegante, fino, essa acidez que é ainda marcada, um tanino muito equilibrado. É um vinho, em forma geral, servido do decanter ou direto na taça, elegante, fino, com aroma muito complexo, que vai das frutas e de uma geleia vermelha, essas notas do couro, do cogumelo, do terroso, do chamado terciário. Fino, elegante, perfeito para harmonizar com uma boa carne de cordeiro, com coelho, com aves mais intensas. A gente também vai ir muito bem com carne de porco, com uma massa carbonara, com um assado de tira. Fica aí a dica dessa safra muito especial que é o Eru 2011,
que está vindo para o Brasil numa quantidade muito pequena e limitada, direto da adega particular da Vinha Ventisqueira.